Bora pra ver milagre acontecer na sua vida. Eu vou parar pra ver o gigante cair, a vitória chegar. Eu creio no milagre que você vai ter pela palavra. Pode ter certeza, o Deus que prometeu, você vai contemplar. Assim como Davi derrotou o gigante, venceu a batalha. Davi foi registrado no livro da Bíblia como vencedor. Considerado foi, segundo a palavra, o coração de Deus. Davi contemplou a vitória certa que veio do céu. Eu vou parar pra ver milagre acontecer na sua vida. Eu vou parar pra ver o gigante cair, a vitória chegar. Eu creio no milagre que você vai ter pela palavra. Pode ter certeza, o Deus que prometeu, você vai contemplar. Seguindo adiante pela palavra do Deus verdadeiro. Em sua trajetória, o rei Davi teve um sucessor. Por conta da história desse campeão veio o rei Salomão. Que grande projeto ao lado do pai ele conquistou. Vou parar pra ver milagre acontecer na sua vida. Eu vou parar pra ver o gigante cair, a vitória chegar. Eu creio no milagre que você vai ter pela palavra. Pode ter certeza, o Deus que prometeu, você vai contemplar. Eu vou parar pra ver milagre acontecer na sua vida. Eu vou parar pra ver o gigante cair, a vitória chegar. Eu creio no milagre que você vai ter pela palavra. Pode ter certeza, o Deus que prometeu, você vai contemplar. Pode ter certeza, o Deus que prometeu, você vai contemplar. Eu vou parar pra ver. Em nome de Jesus, eu vou sair daqui, doutor. Sair
de Jesus, eu vou sair daqui, doutor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu vou sair daqui, doutor. Ensinar como Jesus nunca ninguém ensinou. Mostrou o caminho certo, morada no céu. Se você quer morar no céu, tem que obedecer. O verdadeiro professor que é o filho de Deus. Com Deus não tem história, a verdade é legal. Ele é o caminho, a verdade, a vida. Pregar e não viver não adianta nada. O verdadeiro professor é o filho de Deus. Pregar e não viver não adianta nada. O verdadeiro professor é o filho de Deus. Daí da capital para o sertão, não encontrei um sequer. Só encontrei professor. Eu vou sair daqui, doutor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu vou sair daqui, doutor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu vou sair daqui, doutor. Saí da capital para o sertão, não encontrei um sequer aluno. Só encontrei professor. Eu vou sair daqui, doutor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu vou sair daqui, doutor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu vou sair daqui, pessoal, os mensageiros de Cristo novamente aqui no Bus Stop Show. Tamo junto, quem nos mandou e fez a foto foi nossa amiga cantora e divulgadora Silvana Braga. Tamo junto, é gospel. Tamo junto, hoje é 15 minutos, eles são aqui do lado de Goiás. E nós vamos do estado de Goiás, nós estamos por aqui, né, no nosso simulador. Hoje é 15 minutinhos no máximo, mas se atingir uma pontuação, nós vamos para uma carreta, que nossas carretas lives, uma live começa às 19 horas e o gospel é toda segunda-feira, tá? E os outros cantores seculares é todo dia às 19 horas, acompanhado lá com nossos amigos quando é live de gospel, com o pessoal do chat e louvor. E também quando é secular, né, brega, essas coisas, sertanejo, forró, é chat e love. Então estamos aí, hein? Os mensageiros de Cristo. Show, gostei demais, hein? Vamos lá, mais uma. Hoje é 15, mas na carreta é até 2 horas. Bora lá. Não tinha esperança, eu só tive tristeza. Nunca mais sofri, nunca mais chorei. E agora sou feliz. E hoje em dia, e hoje em dia, sirvo a Deus. Foi quando eu aceitei Jesus. Todo mundo ouvir que Jesus me resgatou. Que no momento tão feliz da minha vida, foi quando Jesus me salvou. Vou gritar pra todo mundo ouvir que Jesus me resgatou. Minha vida foi quando Jesus me salvou. Foi quando eu aceitei Jesus que a minha vida transformou. Que eu agora sou muito feliz. Foi pelo seu imenso amor. Foi quando eu compreendi
que Deus vai sempre me amar, amor. Porque o amor é um bem maior e já é hora de sentir. Agora é tempo de chamar, mensageiro vem. Sinta o meu chamado, mensageiro vem. Sinta o meu chamado. Nunca mais sofri. Aceitei Jesus, que a minha vida transformou. Eu agora sou muito feliz. Foi pelo seu imenso amor. Vou gritar pra todo mundo ouvir que Jesus me resgatou. Momento tão feliz da minha vida, foi quando Jesus me salvou. Vou gritar pra todo mundo ouvir que Jesus me resgatou. E num momento tão feliz da minha vida, foi quando Jesus me salvou. Quando eu aceitei Jesus, que a minha vida transformou, que eu agora sou muito feliz. Foi pelo seu imenso amor, amor, amor. Foi quando eu compreendi que Deus vai sempre me amar. Amado, nunca mais sofri. Foi quando te encontrei, Jesus. Bacana, pessoal, ficamos por aqui hoje, esses 15 minutinhos, os mensageiros de Cristo, e vamos aguardar, então aguardar que nós vamos fazer uma carreta com o CD completo deles, tá? E abraço Silvana, abraço a todos os rádios gospel que estão sempre com a gente, e nós vamos fazer essa live com mais quase 2 horas, geralmente no gospel é 2 lives, de 1 hora, tá? Tamo junto, segunda-feira, hein? É, sessão gospel, segunda gospel. Sucesso pros mensageiros de Cristo. Gostei muito, muito afinada a dupla. Muito bacana, hein? Nota 1000. Valeu, fiquei por aqui.